que é um lançamento legal, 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 que eu já tinha falado um pouquinho dele, né, gente? Ai, casal fofo, eu já amo esse casal antes de ver o drama. Olha o beijinhos! Alessandra, seu beijinho na tela, Alessandra. O dono original, né? Ele nem precisa fazer nada, ele é o dono original aqui. Cadê aqui? Do carimbo. Que fofinho. Dono original do carimbo fofinho, né? O nosso Joseph Zay maravilhoso, lindíssimo, fofíssimo. Vamos falar aí do novo drama dele, certo? Ei, Alessandra, beijinho na área, um beijinho. Temos aqui, eu já tinha falado desse drama, lembra? Há um tempo atrás, numa dos dramas news, a gente vai ter o romance On the Farm, o romance na fazenda, né? Que foi lançado no dia 14 de outubro, meio como surpresa aí. Se eu soubesse que. Se tivessem falado que esse drama ia lançar antes de eu ter feito a live da quarta passada, é lógico que eu tinha falado dele, mas foi meio assim. Ai, saiu, sabe? É um drama chinês curtinho até, de 26 episódios, de histórico, comédia, romance e vida, certo? Vamos aqui continuar a ver os detalhes desse draminha que com certeza eu vou ver. Esse eu vou ver, gente. Assim, já aviso de antemão que eu vou ver. Joseph Zen é o Shenhu, maravilhoso. Não preciso apresentar Joseph, beijinho Zen, né? Que é o nosso querido aqui, dono do carimbo fofo, dono original do carimbo fofo, que ele é um fofo. Né, acabamos de ver ele aí, misterioso Lotus Casebook, arrasando. E a gente tem a queridíssima Tian Shiwei, que eu gosto muito também, né? Como a Lian Man Er. Certo? São aí os nossos protagonistas. Ela teve muito fofa lá naquele drama O New Life Begins, né? Eu gosto muito dela lá, né? Com o Bai Jingting. Vamos continuar aqui. Eu gosto daquele drama, é muito fofo. Vamos continuar. E a gente tem o Xin Ze como Wang Yuren, ok? Também um outro ator aí que a gente já conhece a carinha, né, gente? Vimos ele recentemente também, né? No Love You Seven Times, né? Não era ele, era ele mesmo, né? Vamos ver aqui a cara dos outros artistas. Tem outros atores aqui. Vamos ver a continuidade aqui do elenco. É um elenco grande. Bastante pessoas. As caras conhecidas aqui que eu já vi em outros dramas. Ai, tem um kid aqui, ó. Gordinho, fofinho, que fofo. Bonitinho. Tá aí os dois com a sua roupa lá fazendo. Ai. Ó, ele ali de super fazendeiro, chapéu de fazendinha. Tão bonitinho, gente. Olha ela aí também. Deitada aí na grama. Tá aqui esses cartazes são bem legais, né? Que eles lançam pra. Quando já tem. Vai alcançando os pontos de popularidade, né? Tudo bem amarelinho, verdinho, né? Bem a cor assim da natureza. As roupas são bem coloridas, né? O drama parece que é bem colorido, vamos ver. Pelo menos as artes são. Vamos ver, eu não vi o trailer, vou ver com vocês. Né? Vamos ver como se o trailer tá bem coloridão. Né? Vamos à sinopse. Lian Maner, uma garota moderna, acidentalmente se encontra em uma antiga vila rural onde conhece a excêntrica família Lian, que são seus parentes distantes. Ela também conhece o enigmático Shen Nuo. Juntos, eles enfrentam parentes problemáticos, envolvem-se em empreendimentos agrícolas e comerciais e lutam pela prosperidade. À medida que passam por diversas situações hilárias e caóticas, seu relacionamento se aprofunda e eles prometem acompanhar um ao outro ao longo da vida. Com galinhas voando e cachorros pulando, e com a reunião de parentes e o cultivo de arroz, todos são convidados a participar da jornada agrícola. Gente, fazendinha. Família Buscapé, como disse a Alessandra. Família Buscapé da China, gente. Ah, eu adorava aquele filme da Família Buscapé, bem antigão lá. Eu morria de rir. Temos aqui alguns vídeos aí deles mostrando aí seu figurino. A lá fazendinha, olha que bonitinho que eles estão. Ai, gente, ele é muito lindo, né? Gente, você é muito fofo, né, gente? Olha, com um doguinho, tem doguinho, gente. Parece o mesmo. Sem sacanagem. Não parece o mesmo doguinho do misterioso Lotus Casebook? Será que é, gente? Cara, é muito parecido, né? Depois eu vou dar uma olhada assim com mais calma lá no outro doguinho. Me lembra muito o doguinho do misterioso Lotus Casebook. Pode não ser, mas que lembra, lembra. Né? Então tá aqui o visual dos dois. Lindíssima, lindíssimo. Essas roupinhas mais simples, né? Não vai ser aquele drama com aquele figurino, né? Porque assim, gente, gente da fazenda, né? Sabe como é que é. Mais humilde, mais simples, o que é o normal, é o que é o padrão, é o que a gente espera aí, né? Do figurino, que ele seja um figurino assim, mais gente da terra, gente do povo,
O que eu gosto de vez em quando de ver uma coisa mais assim, né? Vamos ver o trailer. Temos trailer. Deixa eu passar para cá. Deixa eu só ajustar aqui bonitinho. Deixa eu só passar um pouquinho para cá. Pera aí, gente, mais para cá. Para eu poder posicionar bem, que esse aqui eu consegui com legendinha. Deixa eu ver se está centralizado, um pouquinho mais para cá. Acho que agora tá bom. Deixa eu ver. Ok, perfect. Deixa eu passar aqui pro início, né? Tá aqui a capinha. A gente vai vendo aí o trailer e conforme a gente for assistindo, eu vou lendo o comentário de vocês, certo? Pra gente pausando o trailer pra gente não ter problemas. Vamos lá. Já chega caindo. Pouquinho. E a música? Ixi. Ai, nossa, quanto sangue! Ai, que nervoso. Tomar uma flechada, tá um monte de sangue ali. As músicas, gente. Só as orquestras. A Cristiane, beijinho, que fofo. É o nosso beijinho fofo. A Cat, beijinho doce, beijinho doce. A Alessandra, com certeza, já tá vendo, né? Tá amando o drama. A Alessandra, e ainda ouço que o drama. É, que o drama não é nada. Que o. Peraí. E ainda ouço que o drama não tem nada de importante? É isso que você quer dizer? Ah, gente! Não, é, tem drama que é só. Gente, é igual aquele negócio de filme de Oscar, né? Tem gente que acha que só. Eu não sei se é isso que eu quis dizer, mas é bom comentar isso. Pessoal, não esquece de deixar a curtida na live. Tem gente que acha que filme que só vale a pena aquele filme cabeça, né? Que vai falar alguma coisa importante. A gente quer ver uma coisa só para relaxar aqui, sabe? Que nada com nada. Eu adoro às vezes ver um drama, um filme, qualquer coisa, um anime, nada com nada. E nada acontece. Tipo Hidden Love, nada acontece, gente. Assim, é um drama de nada. É um drama da vida, do cotidiano. Mas às vezes é gostosinho ver um, né? É fofo. É o 10, é beijinho lindo e fofo, com certeza. Valdinete, tô vendo este e está muito bom. A Alessandra que falou, né? A família busca pé. Tem as tias fanfarronas. É, Joseph Zay, fofo e gostoso. Vamos dar o carimbo gostoso aqui pro rapaz, que ele também merece, gente. O cara é fofo e gostoso também, sem dúvidas, né? Emprestando aqui o carimbo do nosso querido General Tudão. Vamos continuar aqui, né? Com o trailer. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai, cadê? Tá aqui. 谁Lindo. 设置的这个破城的血？哎，那是很有趣的。敢问阁下想好了如何实现了吗？我们先定个小目标。新鲜的蔬菜来啦！甭管做什么，我都。Gente, eu vou adorar esse drama. Ah, eu adoro esse negócio de vinda da fazenda. Eu já morei muito no interior, porque meu pai é militar e a gente passou muitos anos na em Pirassununga. Que é onde fica a Academia da Força Aérea Brasileira, que é um interiorzão de São Paulo. E eu adorava, sabe? É, meu pai levava muita gente para passear. Ele nos sítios e fazendas dos colegas que ele tinha, né? Colegas militares que nasceram lá e eram donos de sítio, fazenda. E eu e minha irmã, a gente adorava ir lá pros galinheiros, né? Ver catar as tangerinas no pé. A gente adorava, adorava. Alessandra, em 2024, Joseph Zen tem 8 dramas para estrear. Meu Deus, o rapaz é uma máquina de trabalhar. É, Cristiane, tem uma cena dele capinando algo. Podia mandar para os fandoms tóxicos, como capinar um lote. Pô, Cris, dá para fazer uns memes aqui, né? Perfeito para a gente fazer uns memes assim, meu filho. Vamos, pessoal, vamos capinar aqui uns lotes, vamos capinar alguma coisa. Alessandra, gente, ele colhendo arroz. Cat, os doces estão com tudo, os docinhos estão com tudo. Alessandra, o episódio 1, você ri muito, aparece um bebê no colo do beijinho. Cristiane, deve ser o mesmo doguinho fofo. Não parece, cara, o doguinho é muito parecido. Alessandra, é o mesmo dog de Mysterious Lotus, te manda a foto depois. Não é? A Cris, é dog idol fofo. A Cat falando, o doguinho deve se sentir em casa com um beijinho. Com certeza, gente. A cara é a mesma do cachorro. Assim, a raça é a mesma. Agora, eu ia olhar se é o mesmo cachorro mesmo. Dá para reconhecer, né? Por mais que as raças sejam iguais, os cachorros, eles têm fisionomias como as pessoas. Dá para você ver quando é o mesmo. Que eu falei, gente, é o mesmo cachorro, né? Só pode. É o doguinho estrela. Vamos continuar aqui. 动作的最大、最强，紧要慢并前进。Oxi, chuva. 傻了吧？
想不想去月老酒楼吃饭？我就是带你来开阔一下眼界。 哎，娘都不认识了，这不是张老太太显灵了吗？娘，一下 música，噔噔噔噔噔噔噔噔噔噔噔，gente，简单调查了一下，我炸了，噔噔噔噔噔噔噔噔噔，eles estão misturando todas as músicas clássicas do mundo aí assim, as mais famosas. Essa música de cabaré. A louca. Ai, Fátima, eu adoro essa música, gente. O importante é assistir e sair da realidade, que infelizmente é dura. Exatamente, né, gente? Às vezes a gente quer ver só um drama pra relaxar, não quer pensar. Embora eu e a Cris temos, a gente é adepta aí de ver as desgraças, né, Cris? Mas a gente também, de vez em quando, quer ver um nada com nada, né, gente? A caixinha do nada é maravilhosa. É, Cat, manda esse povo ver Magic Mike pra desestressar. Com certeza, Cat, é um desestressante maravilhoso aqui. O conteúdo de pastel de carne desse Magic Mike é maravilhoso, né? Tainá, boa noite, pessoal. Boa noite. Shannon Tato lá, fazendo as danças dele lá. Adoro o Magic Mike. Já vi várias vezes. Confesso que vi. Bem-vinda, Tainá. Alessandra, Maíra, sua mãe deve gostar desse drama. Tem no Infanzub. Ah, ela vai gostar, com certeza. É bem a vibe dela. Alessandra, Maíra, te mandei a foto do, no WhatsApp. Depois eu vou ver lá o Dog Star. É um pupurri. É um pupurri, né? Tum, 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 tum. Depois eu vou lá ver o cachorrinho, ver o doguinho. Quero ver o doguinho. Cadê? Onde eu tô? Quem sou eu? Ah, até perdi aqui o fio da meada, gente. Vamos continuar o trailer. Eu acredito que essa música não tenha direitos, mas vamos pausar pelo... Porque essa música é muito antiga, eu acho que ela já tem mais de 100 anos. Vocês sabem que as músicas que têm mais de 100 anos, elas são free, né? Por isso que eu consigo usar aquelas músicas orquestradas lá naquela cena do Tantajin, né? Essas músicas, elas não têm direitos mais, né? Inclusive, o Mickey vai entrar... Olha que engraçado, né? É engraçado pensar isso. Que o Mickey vai fazer 100 anos e vai entrar em uso free. Ele não vai ser mais direito exclusivo da Disney, o uso de imagem do Mickey. Então, todo mundo vai poder fazer qualquer coisa do Mickey. Seja camisa ou qualquer coisa. Até mesmo desenhos do Mickey, mesmo não sendo a Disney. É interessante pensar isso, né? A Cristiane, saudade de Hidden, saudade. Alessandra, né, Cris? E tem drama dos atores de Hidden brotando. Ah, é bom, né? O Hidden foi muito legal. E foi nada com nada, entendeu? Nada acontecia naquela história. Você sabia que nada ia acontecer. Mas é um drama tão gostosinho de assistir que passou assim, gente. Que você nem sente. Esse aqui tem cara de ser bem assim também. A Cristiane tá falando. Verdade, verdade. Só não esquece de deixar a curtida na live. Vamos continuar aqui pra terminar o trailer. Vamos assim na fazenda. Ai, o Kung Fu Zai Shai Shan Tan Chi, né? Cara dela. Ela não conseguiu nada. Uhul, gente, que legal, que legal, que legal. Merece o quê? Palmas, palmas. Palmas, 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 palmas. Palmas pro meu beijinho, beijinho. Ah, eu acho que ele vai dar muito certo com essa menina de casal, gente, assim, porque eu, como eu falei, eu também adoro ela. Eu acho que pode ser um chip bem forte aí, né? Acho que são dois fofos, tem tudo aí pra dar certo, pra ser lindo. Alessandra falando, bom, na minha lista de 2024 tem um republicano do Shenyan. Ah, ele vai fazer um republicano. Você viu que ele vai fazer um republicano? Cat, nossa, ali, sua lista já chegou em 2024. Você tá vendo, né, Cat? A Alessandra é adiantada, né? A Alessandra é cada cilado dos dois. Falando nisso, hoje eu vou fazer uma enquete diferente aqui, já que a gente falou desse drama. Porque dos outros eu já falei na semana passada. Eu quero que vocês me ajudem a escolher que drama que eu assisto em live amanhã, o primeiro episódio, certo? Vamos fazer aqui, você decide. Não tinha aquele negócio de você decide o final, você decide? Ou você decide o filme? Aqui vocês vão decidir o drama, certo? Eu tô na dúvida de qual eu começo a ver, de qual eu faço live amanhã do primeiro episódio. Então vou fazer uma enquete. Qual dos dramas devo ver o primeiro episódio amanhã? A primeira opção é o Scent of Time, que é o drama da Bolinho, o novo drama da Bolinho. Tem o Senhor e Senhora Shen, que é lá o nosso, né,
senhor e senhora Smith ali, né, fazendo o casal lá, que é aquele drama republicano, e temos o romance on the farm, que é esse aqui que eu acabei de falar agora. Então votem aí pra escolher o drama que eu verei o primeiro episódio amanhã, me ajudem a escolher, o que vocês decidirem será o que eu verei, ok? Então peço ajuda de vocês aí pra vocês me ajudarem com qual eu começo a ver amanhã, tá? E venham ver comigo amanhã o primeiro episódio do drama que vocês vão votar aí, a maioria vence, né, como sempre. Cristiane, muito organizada, a Alessandra é muito organizada. A Alessandra Cat, pergunta a minha lista pra Cris, é só, ela tem aquela lista organizadíssima, maravilhosa. A Cristiane tá falando, ó, tem uns perdidos de 2022. Cris, eu não tenho lista de nada. Eu tenho lista, gente, eu faço uma listinha. Mas eu faço no My Drama List, né? É onde eu faço lista. A ver, que fofinhos, né? Muito fofinhos. Ai, muito fofos, muito fofos. Alessandra, que coisa, hein? Ai, vocês são muito, muito legais, muito organizadas. Eu não sou tão organizada assim, gente. Então passei aqui o trailer do Romance na Fazenda, né? Que tem cara de ser muito legal. De todo jeito, a gente vai ver esse drama. No futuro vai ter live dele, não sei quando, que vocês sabem que as lives estão indo, né, gente? A gente vai indo conforme a gente consegue, né? Então, esse é um drama que eu verei com certeza. E vamos para o quarto lançamento. Esse era o terceiro,